TV Araucária tem uma grande audiência, atinge e informa a nossa população, presta um grande serviço para a comunidade e pode ser um canal, e deve ser e é, para passar essa informação sobre esse projeto que nós acabamos de aprovar aqui. Para a FAV é uma instituição, uma organização não governamental que nós temos em Araucária, que tem um convênio com a prefeitura para tratar de pessoas dependentes de droga. Nós estamos aprovando aqui um projeto da prefeitura destinando R$ 96 mil para a FAV. Esses R$ 96 mil vão ser pagos, vão ser repassados em parcelas de R$ 8.500. Aí nós temos uma informação que a prefeitura, que eu solicitei, que a prefeitura nos repassou, de que os gastos com a Rede Globo, nos últimos 4 meses, foram de aproximadamente R$ 160 mil. R$ 160 mil a prefeitura pagou para a Rede Globo nos últimos 4 meses. Documento aqui da Secretaria de Governo. Em julho, a prefeitura pagou para a Rede Globo R$ 10.485. Em agosto, a prefeitura pagou para a Rede Globo R$ 47.306. Em setembro, a prefeitura pagou para a Rede Globo R$ 57.688. Em outubro, R$ 53.771. Aproximadamente R$ 160 mil para a Rede Globo nos 4 meses. E para uma instituição aqui que ajuda as famílias, as crianças e os jovens dependentes, R$ 96 mil em suaves prestações. Então é importante que os órgãos de comunicação transmitam isso para a população, para que a população tenha informações baseadas em documentos e faça sua análise de como anda a administração do prefeito Alvaro.